antes de entrar, eu tive numa reunião também com a FAIAR. A FAIAR, como vocês sabem, é a Federação das Associações de Ar-Condicionado Ibero-Americanas, que neste momento nós presidimos. Tivemos a dar o ponto de situação do Congresso Ibero-Americano, que será realizado, se tudo correr bem, em abril, 2021 e 22 de abril do ano que vem, 2021. E a verdade é que os presidentes das outras associações ibero-americanas, inclusive de Espanha, ficaram muito contentes com a forma como estamos a preparar atentamente o nosso congresso COAN. É como digo, se me repetir, foi no que eu vou dizer agora é porque estive a assistir. O que foi pensado nesta série do webinars é repetir os webinars que foram feitos ou as tardes técnicas que foram feitas pela FIAC durante estes anos. A FIAC tem tido uma receptividade muito grande nestas tardes técnicas e solicitações para que estas tardes técnicas pudessem ser repetidas por quem foi, quem assistiu a estas tardes técnicas e quem não teve a possibilidade de ir. Por isso, mais uma vez, agradeço e espero que realmente aproveitem esta informação técnica que muito útil é para nós. Um bom webinar para todos. Obrigada por terem vindo. Ok, muito obrigado. Então, se calhar já estamos em condições de começar o primeiro webinar. E, portanto, o Engenheiro Carlos Lisboa dispensa apresentações, é projetista, afamado na nossa praça, e este tema, sistemas de indução, foi exatamente um dos temas em que na tarde técnica tivemos mais participantes. E, portanto, como se costuma dizer, a pedido de várias famílias, vamos repetir então esta apresentação. A palavra agora é do engenheiro Carlos Lisboa. Muito obrigado, Luís Neto. Bom, então vamos já começar. Os sistemas de indução são sistemas que permitem ter um ótimo desempenho do ponto de vista de eficiência energética e de qualidade do ambiente interior, não só de conforto térmico, mas também acústico, e para além disso oferecem vantagens muito grandes do ponto de vista de manutenção, como vão ver. No entanto, o seu projeto, a sua instalação e a sua condução têm algumas particularidades que são necessárias ter em conta para que o sistema funcione conforme esperado e não haja diretamente ao problema que muitos conhecem, problemas de condensações e pingos, etc. Isso é o aspecto crítico que importa tratar bem em todas estas partes do processo, do projeto, à instalação e à condução. Vão ver que é simples. Esta é uma primeira parte, porque não se consegue fazer em 40, 50 minutos tudo. Dividimos isto em várias partes. Já haverá uma segunda, uma terceira ainda, em mais detalhe para todos os pormenores do projeto e quando se faz todo o cálculo e o dimensionamento. Muitos slides estão em inglês, eu peço desculpa por isso, mas penso que todos deveriam a língua inglesa, porque foram feitos já noutros países e, portanto, aproveitei os slides e achei que não era necessário traduzir. Vou ultrapassar aqui os objetivos da aprendizagem, que depois podem ver com mais atenção na apresentação que vão receber no PDF. Fazendo um pouco de história, a REVA publicou em 2004 este guia, que muitos de vocês têm, sobre sistemas de indução, que também se chamam chilled beams, ou vigas arrefecidas, também vão perceber porquê, é que tem esse nome. E em 2009 a ASHRAE também quis fazer um guia. E foi uma iniciativa da REVA, aliás da Maija Virta, mais concretamente da Finlândia, que fez um grande esforço junto à ASHRAE para que não houvesse dois guias e que houvesse apenas um guia conjunto da ASHRAE e da REVA sobre este tema, um guia para o projeto dos sistemas de indução, que fosse consistente, atualizado e que beneficiasse da experiência de ambos os continentes, de ambos os lados do Atlântico. E, portanto, em 2010, a ASHRAE, conjuntamente com a REVA, tomaram esta decisão e foi constituído um comitê que tinha pessoas da ASHRAE e da REVA,
seis projetistas, consultores, eu era um deles, e sete fabricantes e homens dos laboratórios e da investigação, desenvolvimento e produto. Eu estava em representação da REVA, não da ASCHE, e para produzir este guia houve 10 reuniões presenciais, metade nos Estados Unidos, metade na Europa, e houve um número que eu não contei de reuniões não presenciais. Finalmente, ao fim de 5 anos, o trabalho foi publicado pelas duas entidades nos Estados Unidos e na Europa. E portanto, estes são os nomes das pessoas que participaram na elaboração do documento. E cá está as capas das duas edições. Do lado esquerdo, a da ASCHE, onde aparece o continente americano, e do lado direito, a da REV, onde aparece o continente europeu, e tens logo os tipos das duas entidades. E para mim foi um privilégio participar nisto, até porque é um documento histórico. É a primeira vez que foi o primeiro documento publicado em conjunto pelas duas organizações. E foi uma honra e um privilégio participar e conhecer os colegas deste comitê, com quem fiquei amigo de todos, e foi uma experiência única que não me arrependo. Vamos então agora para a parte técnica, mais concretamente. Vamos começar pelo conceito da indução. Confesso-vos que roubei, entre aspas, estas imagens a um fabricante, o Transvac, porque estão extremamente claras na explicação do fenómeno da indução. Temos aqui um exemplo aplicado a um líquido, que aparece ali uma válvula, mas isto será semelhante para qualquer outro fluido, para o ar também. Temos a válvula fechada e temos energia de pressão a montante da válvula. Quando abrimos a válvula, essa energia de pressão, no injetor que vemos na extremidade do tubo, é transformada em energia cinética, criando um jato livre com uma velocidade elevada. Na periferia, na fronteira do jato, o ar envolvente vai ser induzido, e se nós pusermos um tubo de diâmetro maior à volta do tubo do injetor, esse ar induzido vai entrar no anel que fica entre os dois tubos. E basicamente o que temos aqui é uma bomba de injetor que talvez muitos de vocês, eu fiz o ensaio deste equipamento no técnico da aula de laboratórios de mecânica de fluidos. Portanto, isto é uma conhecida bomba de injetor. Portanto, é o fenómeno da indução que faz o movimento do fluido no grande. Numa unidade de indução, tipicamente, para uma parte da ar primário, que é este ar azul injetado pelo injetor, movimenta-se entre 2 e 5 partes de ar secundário, ar induzido. Isto é a taxa de indução normal de uma unidade de indução. Se taparmos a extremidade esquerda e obrigarmos todo esse ar induzido a entrar por uma entrada localizada, temos praticamente já a nossa unidade de indução desenhada. O que é que falta aqui? Falta pôr nesta entrada de ar a serpentina de água que pode arrefecer ou aquecer este ar que entra induzido vindo da sala. E falta pôr na outra extremidade um difusor simplesmente para fazer a introdução deste ar de uma forma que não cause desconforto na zona ocupada. Agora, aplicando este princípio geral, mais concretamente, a uma máquina mais típica do nosso mercado, porque este esquema que se mostra aqui no canto inferior direito representa esquematicamente uma unidade de indução embebida no teto falso, não é uma unidade à vista, nós vemos que introduzimos ar primário num pleno, que fica pressurizado a uma pressão entre 150 e 250 pascal, tipicamente,
temos injetores que vão injetar o ar primário e ao fazer essa injeção vamos induzir o ar da sala, que é obrigado a atravessar essa tentina de água e sendo arrefecido ou aquecido. E como se vê, está aqui a tal relação de 1 para 2 ou para 5, mais para o lado dos 5 do que para o lado dos 2. Uma parte de ar primário para 5 partes da secundária. E finalmente, esse ar já misturado é insuflado no espaço com uma técnica normal de um difusor de ar normal de indução. Portanto, esta é tipicamente a concepção de uma unidade de indução. Porque é que não temos ali um filtro de ar a proteger a serpentina? As unidades de indução não têm filtros. Porquê? Porque não são precisos. Porque os filtros que nós aplicamos nos ventiloconvertores, sejam a água ou a estação direta, não servem para purificar o ar. Não são filtros que conseguem ter um grande desempenho a partículas finas, PM2,5, ou seja, são filtros grossos que servem para proteger a serpentina. Todos sabemos, se não pusermos um filtro de um fancoil numa unidade de expansão direta, passado pouco tempo, a serpentina está colmatada e não passa ar através da serpentina e não vai ser até caro depois fazer a lavagem da serpentina. Nas unidades de indução, as serpentinas são muito diferentes das serpentinas dos ventiloconvertores. Como viram, o ar tem que passar através da serpentina apenas pelo efeito da indução dos jatos criados dentro da unidade. Portanto, a perda de carga tem que ser muitíssimo baixa. E, portanto, tipicamente, as serpentinas das unidades de indução têm no máximo 2 fiadas de tubagem e os tubos são muito espaçados e as alhetas também, muito mais espaçados do que numa serpentina normal de um ventiloconvertor ou de uma unidade tratamentada. Para além disso, a serpentina está seca e, portanto, uma superfície seca, a poeira adere com muito mais dificuldade do que uma superfície úmida. Portanto, na realidade, por essa razão, não é preciso o filtro e a experiência de décadas de utilização deste tipo de equipamentos mostra que, efetivamente, as serpentinas não colmatam, mesmo sem filtro, porque nenhuma unidade de indução tem filtro, e que será suficiente fazer uma limpeza com um aspirador de 3 empresas ou de 55 anos, dependendo das empresas do ar ambiente onde o equipamento está instalado. Há vários desenhos de unidades de indução. Este é o mais o original que conduziu ao nome de viga arrefecida, porque é uma aplicação exposta, sem teto falso. Estamos a ver aqui este esquema em corte, portanto, a dimensão que não se está aqui a ver é a dimensão comprida. Portanto, em visto de baixo, isto parece uma viga estrutural do edifício. E daí se ter começado a chamar estes equipamentos vigas arrefecidas, ou chilled beams, que também não é o nome correto, tecnicamente, porque elas também podem aquecer, portanto, não é só chilled beams. Mas isto basicamente é uma unidade de indução que pode ter o desenho que vimos antes, que é um desenho embebido no teto falso, pode ser concebidas para montar na periferia por baixo das janelas e há muito mais concepções possíveis, incluindo até montagens em pavimento falso, que é fantástico. Este slide agora mostra também uma viga arrefecida, que não é uma unidade de indução, é uma viga passiva, porque as unidades de indução também se chamam vigas ativas e este equipamento chama-se uma viga passiva. E portanto, aqui não há nenhum fenómeno de indução, porque o que faz movimentar aqui o ar é a impulsão. Basicamente, é um equipamento extremamente simples, que só faz arrefecimento, não faz aquecimento, e é constituído apenas por uma serpentina com circulagem fria,
também é uma temperatura que não causa condensação, e essa serpentina está dentro de uma caixa que é aberta em baixo e aberta em cima. E, portanto, é o fenómeno da impulsão gravítica, o facto de o ar frio ficar mais denso e essa diferença de peso da coluna de ar dentro e fora da caixa é que faz movimentar o ar e obriga o ar depois a passar pela serpentina e sendo arrefecido. Este gráfico aqui à esquerda permite perceber exatamente esse fenómeno da impulsão. O eixo horizontal das abscissas mostra o delta T entre a água e o ar ambiente, que varia entre 0 e 10 graus, e o eixo vertical das ordenadas mostra a razão entre a capacidade de arrefecimento de uma viga passiva, em que essa caixa tem 30 centímetros, e a razão e a capacidade da outra viga, em que a caixa tem só 15 centímetros. Portanto, tem menos impulsão, tem menos diferença de força gravítica dessa coluna de ar. E o que se vê é que, para um delta T da água para o ar elevado, da ordem dos 10, a caixa mais alta tem um aumento de capacidade de cerca de 25%, é 1,25%. Mas quando os delta T começam a ser menores, o efeito da altura da caixa começa a ser maior, e para delta T da ordem dos 2 graus já temos uma capacidade superior a 50%, para termos o dobro da altura da caixa. E só para perceber o fenómeno da viga passiva, mas esta apresentação e as figuras vão se centrar essencialmente nas vigas ativas ou em unidades de impulsão. As vigas passivas também podem ter estes dois desenhos, ou expostos ou embebidos no teto falso. Agora, indo para o sistema completo de um sistema de indução, este gráfico foi retirado do guia e representa muito esquematicamente o sistema de indução. Temos a unidade de ar primário, com os geradores, as espetinas, recuperadores de calor, filtros, etc. Temos as unidades de indução, em vários compartimentos do edifício, a distribuição de água e de ar primário e os equipamentos produtores. Aqui está uma caldeira, aqui estão mochilas, e basicamente é um esquema muito simplificado do que pode ser um sistema de indução. Na segunda parte desta sessão de webinars, vamos ver isto em muito mais detalhe, desta parte também de concepção do esquema, já não de uma forma tão simplificada, mas também simples e funcional. Nós temos funções são cumpridas pelas unidades de indução que instalamos nos compartimentos e outras funções que são cumpridas pelo sistema de ar primário. As unidades de indução nos compartimentos promovem o arrefecimento sensível do compartimento e também o seu aquecimento. E, finalmente, ainda a distribuição de ar no compartimento. Quando referimos a distribuição de ar, referimos a termos uma distribuição de ar uniforme em todo o volume do compartimento, como fazemos quando selecionamos um simples difusor de ar. E o mesmo procedimento deve ser utilizado para selecionar as unidades de indução. As funções do sistema de ar primário são a ventilação, é este sistema que vai buscar o ar à rua e vai introduzir nos compartimentos e vai fazer a extração de ar dos compartimentos. A unidade de ar primário também tem que vencer as cargas térmicas da ventilação, portanto do ar novo, é que tem que aquecer e arrefecer e desumidificar e condensar em função da época do ano. E muito importante é o sistema de ar primário que trata da carga latente dos espaços. Toda a desumidificação é promovida na unidade de ar primário. Não há nenhuma desumidificação promovida nas unidades de indução. Isto é extremamente importante e é uma particularidade deste tipo de sistemas, também dos tetos arrefecidos, e tem que se ter muita atenção a isto. O sistema de ar primário também contribui um pouco para o arrefecimento sensível dos compartimentos, porque normalmente insuflamos o ar primário a uma temperatura inferior à temperatura do ar ambiente. Portanto, contribui sempre alguma coisa para o arrefecimento sensível. Mas
essa contribuição deve ser pequena, porque senão não faz sentido usarmos um sistema de indução. É mais barato por divisores do que unidade de indução. Valores típicos. Uma unidade, uma viga passiva, pode ter capacidades de arrefecimento da ordem dos 150 watts por metro linear. Com sistemas de indução, vigas ativas, conseguimos ter tratar de potências de 180 watts por metro quadrado, ou até mais do que isso já aconteceu. As temperaturas de água gelada que vai para as unidades de indução são tipicamente entre 14 e 18 graus, tem que ser uma temperatura superior ao ponto de orvalho do ar interior, para não haver condensação, igual ou superior, como vão ver. A temperatura de água quente também não é muito alta, entre os 30 e os 45 graus. A temperatura do ar primário pode variar entre os 13 e os 21. Estes são os limites normalmente aplicados. Há muito poucos projetos com temperaturas para o lado dos 21, porque o sistema fica realmente muito caro para trabalhando com essas temperaturas tão altas, porque vai-se obrigar a ter mais unidades de indução. As pressões estáticas nos plenos, como já disse há pouco, variam entre os 50 e 150 Pascal. O arrefecimento sensível pela água nas serpentinas das unidades de indução deve ser superior a 60%. Não temos condensação ao nível dos compartimentos e, portanto, é necessário existir uma estratégia para prevenção da condensação. Vamos aprofundar isto e vão ver que não é nenhuma complicação. Para tirarmos o máximo de benefício do sistema de indução, ou tiramos o máximo de benefício se tivermos uma aplicação com cargas sensíveis baixas, mas mesmo 100 watts por metro quadrado não se pode considerar muito baixo. Já quase todos os edifícios estão dentro desta ordem de grandeza. Não podemos ter cargas latentes muito elevadas, devemos ter tal parte de arrefecimento sensível pelo lado primário baixa, e este texto está ali em tal que é repetido do que eu já disse, mas é para reforçar de facto que não devemos, usando sistemas de indução, estar a arrefecer os compartimentos com o ar primário. Devemos arrefecer prioritariamente com a água. Estes sistemas aplicam-se a quase todos os tipos de edifícios, hotéis, escritórios, hospitais, escolas, por fora, mas não são adequados para aplicações em que nós, por exemplo, não conseguimos controlar a entrada de umidade do ar exterior. Por exemplo, zonas de entrada e saída de edifícios que podem ter portas abertas que produzem infiltrações multivárias e incontroláveis. Não podemos pôr aí um sistema que requer uma umidade controlada. Portanto, não podemos ter sistemas de indução, em teto arrefecidos, temos que ter outro tipo de sistema. Ou edifícios existentes antigos com envolventes muito permeáveis ao ar, também não é boa ideia pôrmos um sistema deste tipo nestes edifícios, podemos vir a ter problemas de condensação. Outras aplicações com densidades muito elevadas de ocupação, como auditórios, cinemas, não parece, porque temos uma carga latente muitíssimo elevada, temos precisar de muito ar primário para tratar estes espaços e faz mais sentido ter um sistema de tudo ar sem água no compartimento. Estas fotografias mostram alguns exemplos a de cima, da direita, unidades de indução divididas no teto, a da esquerda em baixo, unidades de indução ativas também suspensas, sem teto falso, e é uma solução multi-service, quer dizer, se repararem, está embebido no equipamento ou iluminação. Pode ter também peça de cegos, pode ter uma série de outros sistemas integrados no equipamento. Claro que este equipamento fica muito mais caro do que se não tiver todas estas funcionalidades, mas se considerarmos o custo de todas as instalações, esta solução é muito competitiva em preço, comparando com uma solução que não tenha tudo embebido no equipamento. Há também desenhos próprios para o hotel e, como estão a ver aqui, basicamente, isto é uma montagem igualzinha ao que se costuma fazer com o ventilador convector, e também aplicações em laboratórios. E agora vamos passar para a parte do ar primário. Como é que
se calcula e quais são os requisitos para dimensionar o ar primário para as unidades de indução. Há três funções que o ar primário cumpre. A primeira é a ventilação, e o objetivo da ventilação é termos conforto, conforto e proteção da saúde. Normalmente, quando temos conforto, temos proteção da saúde, porque os requisitos para conforto requerem caudais bastante maiores do que os requisitos para proteção da saúde. E para termos estes objetivos, normalmente temos que cumprir requisitos, e os requisitos são os legais ou outros que o dono de obra possa querer implementar. Por exemplo, é muito frequente os donos de obra pedirem para cumprir a norma europeia 16798. E essa norma requer caudais superiores ao nosso regulamento. A segunda função é a desumidificação, como já falámos, e também com o objetivo de garantir conforto ambiente, termos a umidade relativa dentro da gama de conforto, mas também para prevenir a condensação nas unidades de indução instaladas nos compartimentos. Portanto, para prevenir a condensação, temos que ter o ponto de orvalho igual ou inferior à temperatura da água que alimenta as unidades de indução. Finalmente, há uma terceira função, que é o arrefecimento. Como já vimos, que há sempre alguma componente de arrefecimento sensível pelo ar primário e para os projetistas. O que é que acontece? Nós fazemos logo no início os cálculos da ventilação, os cálculos da desumidificação e quando chegamos à seleção dos equipamentos, e eu recomendo a todos que para selecionar as unidades de indução, isso já acontece com outros equipamentos, mas especialmente com as unidades de indução, o projetista deve selecioná-las com o software de seleção do fabricante e acompanhado pelo técnico comercial do fabricante. Porque estes equipamentos têm muitas vezes têm as suas limitações, como todos os equipamentos têm, há aqueles trabalhos, há aquelas capacidades, e muitas vezes para vencer a carga sensível podemos ter que na seleção da unidade de indução aumentar um pouco o caudal de ar primário para chegar ao valor da carga sensível do local. E portanto, o dimensionamento do caudal de ar primário só termina quando terminamos a seleção das unidades de indução e em alguns casos pode ser necessário termos um caudal de ar primário acima dos requisitos de ventilação e de desumidificação. Portanto, em síntese, o caudal de ar primário vai ser o maior que resultar do cumprimento destas três funções. Idealmente, ideal era que não fosse maior do que o caudal de ventilação. Eu posso dizer pela nossa experiência que normalmente o caudal de ventilação é superior, se usarmos a norma europeia, é superior ao requisito de desumidificação. Se usarmos o regulamento, em muitos casos a desumidificação quer o caudal da primária ligeiramente superior ao do regulamento. Vamos então fazer aqui um exemplo de cálculo de ventilação, e este exemplo foi retirado também do guia, de acordo com a norma europeia e de acordo com a norma americana, acho que é 62.1. E é um exemplo para um gabinete com uma pessoa, um gabinete com 16,5 metros quadrados, um pé direito de 2,80 metros, e temos aqui o cálculo explicado. E vê-se que, no caso da aplicação da norma europeia, temos 19 litros por segundo. No caso da norma americana, temos 7,4. São valores brutalmente diferentes. E porquê é que isto é assim? Ambos estão certos. Os critérios é que são diferentes. Porque a norma europeia foi feita para satisfazer os caudais que estão referidos na norma europeia. São feitos para satisfazer visitantes. E os caudais da norma americana são definidos para satisfazer ocupantes. E é preciso que vocês percebam, quando estamos a falar de caudal de ventilação para conforto, estamos a falar de percepção da qualidade do ar.
Eu faço aqui, apresento-vos neste slide um extrato da norma europeia para perceberem o que é que isto é. A percepção da qualidade do ar é uma coisa subjetiva, qualitativa, e que varia de pessoa para pessoa. E que se avalia os investigadores quando chegam àqueles valores que aparecem nas normas, esses trabalhos resultam de inquéritos a pessoas, em condições de laboratoriais, de ensaio, em que as pessoas respondem a inquéritos, como este está aqui. Isto é da norma. A pessoa não sente cheiro, sente um cheiro leve, moderado, forte, muito forte, insuportável, ou sente que o ar está aceitável claramente, ou apenas aceitável, ou não aceitável, porque é uma coisa subjetiva e qualitativa. É uma percepção. E vejam que esta definição que está aqui, percepção sensorial, essencialmente do odor, do cheiro, que ocorre durante os primeiros 15 minutos. Isto não está muito claro, este texto, de facto, mas a diferença entre o visitante e o ocupante é que um ocupante só responde a este inquérito depois de 15 minutos de estar dentro do espaço, em que o seu sentido do olfato já se adaptou ao cheiro do espaço e, portanto, vai responder mais positivamente. Um visitante vai responder a este inquérito no exato momento em que entra no espaço. Portanto, para ter satisfação, vai querer mais ventilação, um ar com valores superiores. Esta tabela que está aqui, também tirei da norma europeia, é para vocês perceberem a diferença e que realmente as duas normas baseiam-se na mesma ciência. Porque a norma europeia atual, porque a antiga não previa isto, a atual já prevê que em determinadas aplicações se considere o caudal de ventilação para pessoas adaptadas ou para ocupantes. E vocês vejam, categoria 2, que é o normal aplicável, temos 2,5 litros de sumo por pessoa, que é exatamente o que está na norma americana. Esta coluna é para pessoas adaptadas ou ocupantes, esta coluna era para pessoas não adaptadas ou visitantes. E vejam, são aqui os dois cavalos. Ambas as normas se baseiam exatamente na mesma ciência, nos mesmos trabalhos de investigação. Apenas nos Estados Unidos decidiram satisfazer os ocupantes e na Europa satisfazer por defeito os visitantes, e embora agora, em algumas aplicações, já recomendado utilizar o dimensionamento para ocupantes. Passando à desumidificação. O cálculo de desumidificação é muito simples, é apenas um balanço máximo em regime estacionário. E, portanto, por nós considerarmos o regime estacionário e não considerarmos nenhum efeito dinâmico de absorção de umidade pelas paredes ou pelo mobiliário, estamos a fazer um cálculo muito conservativo. Portanto, se considerássemos estes efeitos dinâmicos, iríamos chegar a caudais necessários para a desumidificação mais baixos. E é importante chamar a atenção para isto, para todos termos noção que o cálculo é muito conservativo. Há programas que permitem fazer este cálculo considerando estes efeitos dinâmicos, como o Energy Plus, e também há estudos de investigação, que o Armando Pinto, por exemplo, o MEC fez para uma aplicação residencial da norma 1037, em que se vê-se que, de facto, considerar estes efeitos dinâmicos conduz a caudais de atenção muito mais baixos. Este texto está aqui, eu já o disse em slides anteriores, portanto, vou só chamar a atenção para o último ponto deste slide. Se nós tivermos um edifício que temos um sistema de indução no edifício todo, mas naqueles gabinetes que estão no canto sudoeste, tem uma fachada a sul e outra a oeste, tem utilizado as duas fachadas, esses cantos normalmente são os pontos críticos do edifício em termos de arrefecimento. E esses gabinetes de canto podem precisar de uma potência muito elevada por metro quadrado.
vamos desistir do sistema de emissão por causa desse gabinete? Podemos não o fazer. Podemos simplesmente considerar que nesse gabinete, além das unidades de emissão normais, como temos no resto do edifício, podemos ter um difusor separado da unidade de emissão para dar esse caudal que é necessário nessas horas de pico de necessidade de arrefecimento. Isso é uma solução para estes gabinetes pontualmente que possam ter uma necessidade maior de arrefecimento sensível. Há equipamentos no mercado que as próprias unidades de emissão já integram este difusor e visto de baixo do teto fechado, não se percebe que aquilo é o difusor, parece tudo unidade de emissão, mas não é. Há uma parte da unidade de emissão que não tem serpentina nenhuma, não tem emissão nenhuma, é simplesmente uma entrada de ar primário que vai reforçar o arrefecimento sensível nestas situações de pico. Claro que tem um registro que abre ou fecha nessa situação. Passando ao controle, o controle dos sistemas de emissão inclui os seguintes aspectos: o controle da zona, o controle da temperatura da água que vai alimentar as unidades de emissão, o controle do ar primário e a prevenção da condensação. Não estamos a falar de controle, mas de prevenção da condensação. Começando pelo controle da zona. Normalmente, o que se faz é o controle de temperaturas de fogo seco e, convencionalmente, as funções convencionais de indução funcionam com o valor primário constante e, portanto, a temperatura, o controle da temperatura de fogo seco é feito variando o caudal de água que circula nas unidades de indução. Cada vez mais os sistemas têm que ser de caudal de água primário variável por uma questão de eficiência energética, e eu chamo a atenção que há vários estudos, tanto nos Estados Unidos, no Canadá e na Europa, que mostram que a ocupação média dos edifícios pode ser da ordem de grandeza apenas dos 30% da ocupação do projeto. E, portanto, se nós concebermos sistemas de ventilação que funcionam a caudal constante sempre para a ocupação do projeto, estamos basicamente a desperdiçar energia durante todo o tempo de vida do edifício e quantidades muito grandes de energia. Portanto, os sistemas de ar novo e, neste caso, de ar primário, devem ser caudal variável e devem variar o seu caudal em função das necessidades. O DCD, a sigla em inglês, a Dynamic Control Ventilation, deve-se aplicar sempre. E se tivermos essa opção de ter o sistema de ar primário de caudal variável, ao nível do controle da temperatura na zona, podemos usar também, além da variação do caudal de água na serpentina, podemos usar a variação do caudal de ar primário na unidade de indução. Atenção que nessa altura temos que escolher unidades de indução que estejam preparadas para funcionar com caudal variável, que nem todas estão. É preciso ter algumas particularidades de concessão para conseguirmos ter uma boa distribuição de ar com valores variáveis de ar primário numa unidade de indução. O controle da temperatura da água que vai para as unidades de indução também é muito importante e tem que ser um controle de qualidade. E quando eu digo um controle de qualidade, quer dizer que se nós escolhemos um certo quanto de 14 graus para a água que vai para as unidades de indução, deve ser 14 mais ou menos 3 décimos, e não 14 mais ou menos 3 graus. Porque se for 14 mais ou menos 3 graus, podemos ter muitos períodos de tempo em que estamos com a temperatura abaixo do ponto orvalho e vamos ter condensações que podem causar gotas que podem cair nas unidades de indução. Então tem que haver um controle de qualidade. Basicamente é um controle extremamente simples, mas tem que ser verificado, comissionado e verificado que realmente o set point é atingido e que não há grandes desvios no set point. A solução mais simples, mais utilizada, é esta primeira, que envolve três vias, em que se mistura a água normalmente a 7 graus, com água que retorna das unidades de indução a uma temperatura mais alta, e é feita esta mistura, há um controlador e um sensor de temperatura para pôr a água à temperatura que nós queremos para as unidades de indução.
A segunda solução eu gosto mais, porque é basicamente igual à primeira, só que funciona com uma válvula de duas vias, que não só é mais barata, como permite um controle muito mais preciso da temperatura. A terceira solução é com um permutador de placas em vez de uma base, e basicamente é utilizada quando temos aplicações em climas muito frios, em que pode ser necessário termos nas tubagens, nos circuitos que andam pelo exterior do edifício, água com glicol para evitar o congelamento. E dentro do edifício não precisamos ter água glicolada, portanto podemos usar água normal, com muito menos custos de exploração e melhor eficiência energética, porque o glicol tem água glicolada tem um valor específico mais baixo. E também tem uma viscosidade superior, portanto oferece muito mais resistência ao escorrimento. O controle do ar primário, como já falámos, a umidade é controlada na umidade ar primário e não temos nenhuma desumidificação ao nível dos compartimentos. Para evitar condensações nas unidades de indução, é indispensável que a unidade de ar primário controle ativamente a umidade. Não basta termos uma unidade que simplesmente tem lá uma saída de água gelada, que também desumidifica. Nós temos que fazer essa desumidificação de uma forma controlada. Portanto, temos que medir e atuar para termos aquele set point de umidade. Portanto, a unidade de ar primário tem que controlar, como é normal, a temperatura do pouco seco, insuflada, à saída da máquina, e tem que controlar a umidade específica ou o ponto de orvalho, que são duas variáveis que estão correlacionadas uma com a outra. Posso medir o ponto de orvalho ou a umidade específica, mas temos que controlar, temos que controlar ativamente. Essas duas variáveis. Temos que controlar a temperatura do bulbo seco e o ponto orvalho da insuflação. Se não o fizermos, podemos vir a ter desgostos com a operação do sistema. Agora, falando da condensação e da prevenção da condensação. Há vários estudos, há muitos estudos feitos já nos Estados Unidos, na Europa, sobre este fenómeno da condensação, não só por causa das unidades de indução, como também pelos tetos aquecidos, e o que se verifica é que, para que nós consigamos ver à vista desarmada a primeira gota num teto aquecido, numa unidade de indução, temos que ter a temperatura da superfície do tubo ou do teto 2 graus abaixo do ponto de orvalho, para se conseguir ver à vista desarmada uma gota. Vejam, quando há sistemas de indução onde chove, onde cai muita água, é porque as coisas estão mesmo muito mal. Esta fotografia é retirada de um estudo já feito em 2002 por este investigador americano, Muma, e isto é uma fotografia que foi tirada a um teto metálico arrefecido, que foi arrefecido com água a 8 graus, a uma temperatura 8 graus abaixo do ponto de orvalho, e a fotografia foi tirada 8 horas e meia após o início do arrefecimento do painel. Vocês virem, está aqui uma escala que está em graus Fahrenheit, que é sensivelmente o dobro dos graus Celsius, é 1,8, e vê-se perfeitamente que do lado direito temos muito mais gotas e maiores do lado esquerdo. Provavelmente, não, o tubo de água estava soldado nesta parte do painel. E aqui temos temperaturas do painel muito mais baixas, e como se vê na escala, aqui já temos a temperatura igual ao ponto de orvalho da sala, e praticamente não há condensação. Começa a haver condensação, e tais 2 graus que se falava no slide anterior, 2 Celsius, mais ou menos, não, um pouco mais do 4 Kelvin, desculpem, Fahrenheit, já se começa a ver bem as gotas, e vejam que é isto que se passa.
Portanto, não é imediatamente, temos meio grau abaixo do ponto urbano e vamos ter chuva, não vamos ter chuva. Para termos chuva é preciso as coisas estarem muito mal. Como é que evitamos a condensação? Primeiro, temos que fornecer às unidades de indução uma quantidade correta de ar primário e esse ar primário tem que estar devidamente desumidificado. Portanto, temos que ter redes de condutas balanceadas e esse é um dos problemas graves que causam as condensações, é não termos as redes de condutas balanceadas, portanto, não temos lá a quantidade de ar primário que é necessário para remover a umidade e balanceadas e não podemos ter redes de condutas com taxas de vigas de 40%. Né? Temos que ter as quantidades certas nos locais. E também temos que ter o ar primário devidamente desumidificado, como falámos. Temos que ter um controle correto da temperatura da água que vai para as unidades de indução, para estar acima do ponto orvalho do ar ambiente. E este último ponto também muitas vezes esquece. No arranque matinal, não devemos arrancar o sistema todo ao mesmo tempo e ligar a bomba de água que leva a água para as unidades de indução, ao mesmo tempo que ligamos a unidade de ar primário. Porque podemos arrancar naquela manhã com um teor de umidade elevado dentro do edifício. Portanto, devemos arrancar primeiro a umidade de ar primário, deixá-la trabalhar um tempo e só depois devemos, ou medirmos que a umidade específica do edifício já está dentro dos parâmetros para não haver condensação, é que então arrancamos com a bomba de circular nas unidades de condensação, nas unidades de indução. Se isto for feito assim, é impossível haver condensação. Não é possível fisicamente haver condensação se tivermos os caudais corretos, nas condições termoelétricas corretas e cumprirmos estas regras. Mas, na realidade, as coisas são diferentes. Há falhas. Há falhas no projeto, há falhas na obra, há falhas na condução. E, portanto, para prevenir essas falhas, tem que haver um sistema de segurança, de prevenção contra a condensação. Porque se ocorrer uma falha, pode haver condensação. E podem cair pingos das unidades de indução que são instaladas no teto. Mas atenção, que isto não é controle, isto é prevenção, isto é segurança, isto não é para funcionar no dia a dia, é para funcionar quando alguma coisa corre mal. Isto é como a rede do trapezista. O trapezista não pode é cair. O trapezista tem que se agarrar ao trapézio, mas se cair está lá a rede, isto é a rede. E podemos ter duas estratégias, ou reativas ou proativas. As reativas, a mais simples é instalar um detector de condensação, são coisas que custam meio dúzia de euros, que se montam na tubagem e que se houver condensação fecham um contactozinho, porque a água é condutora, e dá um sinal e com esse sinal fecha-se a válvula que alimenta a água para aquela unidade de indução. E dá-se um alarme para a GTC para a manutenção e nada que se está a passar. Também pode automaticamente esse sinal de condensação fazer com que aumentemos o set point da água que vai para as unidades de indução. Estratégias proativas. Por exemplo, uma situação muito barata, muito simples, é ter um interruptor de janela que, se a janela é aberta, é fechada a água gelada para as unidades de indução. Porque se a janela é aberta, nós não controlamos a entrada de umidade no espaço e vamos ter condensações na unidade de indução. Isto deve ser feito em qualquer sistema de ar-condicionado, seja VRF, ANCOS, VAD, ou seja, não faz qualquer sentido climatizar um espaço aberto. Portanto, qualquer sistema de ar-condicionado, se tiver uma janela aberta, deve ser desligado. Esta outra estratégia é um pouco já mais sofisticada, mas hoje em dia é muito viável porque os preços destes equipamentos, destes sensores, desceram brutalmente nos últimos 10 anos. Pode-se monitorizar, não digo que seja em todos os compartimentos, mas em compartimentos rotantes, monitorizar as condições termo-higrométricas do ar interior, temperatura e umidade, e atuar em função do ponto de orvalho que temos no ar interior, subindo a temperatura da água, etc.
há uma série de estratégias que se podem implementar para proativamente prevenir a condensação sem desligar, sem fechar a circulação de águas lá. E esta última estratégia hoje em dia começa a ser mais recomendada porque os preços realmente desceram muito e isto já começa a não ser, a não ter um custo relevante no custo do sistema. Vamos então falar de energia e como é que estes sistemas podem poupar energia. Antes de mais, qualquer projeto hoje em dia deve ser concebido dentro dos princípios de Building Integrated Design, portanto, deve ser um trabalho de equipa conjunto desde a primeira concepção arquitetónica, sendo primeiro optimizadas as soluções passivas e depois otimizadas as soluções ativas. E dentro das ativas otimizar é ver como é que podemos conceber um sistema que realmente tenha o desempenho que nós queremos do ponto de vista de conforto, mas também do ponto de vista energético. Para isso é indispensável usar software de simulação dinâmica de edifícios. Quem faz estas simulações tem que perceber duas coisas. Tem que perceber muito bem a tecnologia que está a simular. Tem que saber muito bem como é que funciona uma unidade de moção, como é que funciona um vancor, como é que funciona um chiller, uma bomba, tudo isso. E também tem que perceber muito bem como é que funciona o software de simulação. Estamos a tentar simular aquela realidade. Portanto, se não dominar as duas coisas, é difícil. Se não dominar as duas coisas, como eu já vi acontecer no passado, pelo menos então tem que ser duas pessoas. Tem que ser e a trabalhar em equipa. Eu já vi isso acontecer, por acaso. É uma pessoa que sabe tudo sobre a tecnologia, mas está sentado ao lado da pessoa que sabe tudo sobre simulação. E estão os dois ali a trabalhar uma semana, a fazer as simulações todas. Se juntarmos esses dois conhecimentos numa única pessoa, melhor. Mas, se não for possível, tem que ser as duas pessoas. Agora, quem simula tem que perceber que características tem este sistema que permitem reduzir o consumo de energia ou, do outro lado, aumentar o consumo de energia. Se, como trabalhamos a temperaturas de água gelada altas, podemos realmente, isto tem um impacto no consumo de energia, um impacto positivo, vamos reduzir. O mesmo se passa com o facto de utilizarmos temperaturas de água quente baixas. Também o facto de usarmos água para transportar energia térmica e a ausência de excessiva e descontrolada desumidificação. Sobre estes quatro pontos vou falar um bocadinho mais em detalhe nos slides seguintes. Sobre este ponto vou já dizer tudo o que quero dizer. Uma distribuição de ar eficiente quer dizer o quê? Quando eu falo de distribuição de ar, recordo que disse ao princípio, eu refiro-me a termos uma correta distribuição de ar em todo o compartimento, todo o volume de ar ser varrido pelo ar insuflado pelos difusores, ou pelo ventilador convector, ou pela unidade de indução. Essa distribuição de ar, usando um ventilador convector a água de expansão direta, um VRF, um tampoil, é promovida por pequenos ventiladores e com pequenos motores elétricos que estão instalados nessas unidades terminais. Esses pequenos ventiladores e esses pequenos motores são rendimentos muito maus, isso é uma inevitabilidade física. Um ventilador pequeno tem sempre um rendimento mecânico muito pequeno comparado com um ventilador grande. Um ventilador grande de uma unidade incrementar pode ter um rendimento de turbina de 70, 80, ou mais exponencial, por exemplo, pode ter vento. Um ventilador pequeno, um fancoil, pode ter rendimentos de 30 ou 40 no máximo, por cento. Os motores elétricos é a mesma coisa, isto também é uma inevitabilidade física. Os motores elétricos grandes são mais eficientes do que os pequenos. E quanto mais pequeno, menos eficiente é. E portanto, nós estamos a comparar o rendimento de um pequeno ventilador e um pequeno motor de um fancoil com o rendimento de um ventilador e de um motor de uma unidade tratamentar que tem outra dimensão e outra eficiência. Porquê? Porque o que faz movimentar o ar numa unidade de indução, que faz a distribuição de ar, que faz movimentar a distribuição de ar, é a energia de pressão, como vimos logo no princípio. É a energia de pressão que está no pleno da unidade de indução. E essa energia de pressão é gerada
nesses grandes ventiladores e nesses grandes motores das unidades de tratamento primário. Daí este facto de termos uma eficiência mais elevada na distribuição da água no sistema de indução. Por outro lado, há um aspecto negativo, é que um sistema normal de água gelada funciona com delta T de 5 graus entre o retorno, enquanto que os sistemas de indução precisam de um delta T bastante mais baixo, da ordem dos 2 graus. Então, e porquê é que usando temperaturas mais altas da água gelada podemos poupar energia? Também podemos pôr chillers dedicados, em vez de usar aqueles esquemas que vos falei há pouco, que é o que acontece na maior parte dos casos, de misturar a água do retorno para termos água a 14 ou 15 graus, nós podemos ter um chiller a fazer diretamente a água a 14 ou 15 graus e aí vamos ter um EAR brutalmente superior do que tem o EAR de um chiller que faz água a 7 graus. Portanto, a pressão de evaporação é muito mais alta, porque o compressor tem que fazer muito menos esforço para levar o fluxo de energia para a pressão de condensação. Temos também muito mais potencialidade de fazer free cooling na água, sem compressores, ou sem torres, ou na agulha, ou se for geotérmicas, por exemplo, um edifício que esteja ao lado do mar, um hotel, ao lado de uma barragem, uma fonte de água grande, pode usar a temperatura dessa água diretamente com um perimetrador de placas, sem ter que usar compressores para fazer a água a 14 graus. De qualquer forma, mesmo que não se faça nada disto, e se usa aqueles esquemas que se pediram ao princípio, com o retorno da água para fazer os 14 graus, só o facto de trabalharmos com temperaturas mais altas nos sistemas de indução vai melhorar a eficiência térmica da central, porque vamos aumentar a temperatura de retorno aos chillers e vamos aumentar o delta T, e isso tem um grande impacto na eficiência energética da produção de frio. Usarmos temperaturas da água mais baixas, também existe este potencial. Eu até estou arrependido de continuar aqui a caldeira de condensação, porque acho que cada vez mais faz menos sentido falarmos em caldeiras para aquecer edifícios, temos que acabar com a combustão de uma vez por todas, mas podemos pôr bombas de calor com um regime de temperaturas muito eficiente, se trabalharmos com estas temperaturas muito baixas da água. Ou podemos usar recuperação de calor, por exemplo, um data center, para aquecer o edifício. Ou usar fontes geotérmicas de baixa entalpia, como temos em muitas partes do país, os tais 32 que estão a ver ali em cima, há muitas zonas do país que se fizermos um furo a 100 metros, temos água a 32 graus. Então é preciso ter a noção disso. E é importante conhecer isso. Porque é que poupamos energia quando usamos a água para transportar a energia térmica e gelada? Vamos ver porquê nesta folha de cálculo, que eu não vou explicar em detalhe, depois vocês podem verificar isto linha a linha, conta a conta. E o que está aqui é um cálculo comparativo da energia que gastamos para arrefecer 1 kW de carga térmica, de arrefecimento, usando água com um delta T de 2 graus, porque estamos a falar de unidades de indução, ou usando o ar com delta T de 10 graus, que é o habitual. E este cálculo utiliza pressões e rendimentos habituais de bombas e de ventiladores e de motores, etc. E vocês depois podem verificar isto com toda a atenção, mas o resultado é este. Para transportar essa energia com água, gastamos 43 watts, com ar 227 watts. É 5 vezes mais. Mas não é só isto. É porque, como os ventiladores estão dentro do fluxo do ar, estes 227 watts adicionam-se àqueles 1000 watts ali como carga para os chillers. Estamos a aumentar 23% a carga sensível. Portanto, isto é realmente uma grande diferença e por isso é que se diz que usando água para transportar energia térmica, poupamos energia comparando com o transporte por ar. A minimização do arrefecimento latente. Todos sabemos, olha, nos nossos carros, quando ligamos o ar-condicionado, é extremamente desconfortável. Uma das razões é essa, porque desumidifica demais, como acontece especialmente nos sistemas de expansão direta com pressões de evaporação muito baixas,
em que podemos ter 2 graus de temperatura na serpentina. E portanto, ou mesmo um fancore que tenha água a 7 graus, vai desumidificar de uma forma descontrolada, seja um fancore ou seja expansão direta. Se for expansão direta, é mais ainda. E portanto, e muitas vezes, até chegando a umidades que são descontroladas. Portanto, é um gasto de energia descontrolado e muitas vezes excessivo. Portanto, nós quando usamos um sistema de indução, como já viram, a desumidificação é controlada. Não temos muitos desperdícios de energia a desumidificar excessivamente o ar interior. Portanto, isto é mais uma razão para termos um bom desempenho energético no sistema de indução. Quem faz a simulação tem que perceber que a sua simulação está a contabilizar todos estes efeitos, positivos e negativos. É evidente que nenhum software permite contabilizar tudo corretamente. É sempre preciso, às vezes, fazer algumas contas cá fora. Porque não há software, ainda não há. Um dia há de haver um software que replica a realidade de uma forma perfeita. Ainda não existe. Cada vez mais, mesmo este Energy Plus que nós usamos, é fantástico, porque todos os anos que passam faz mais coisas. É realmente um entusiasmante ver a evolução do que o software faz. Mas não faz tudo ainda, não é? Portanto, há coisas que ainda não faz. Mas nós somos engenheiros e os que nos antecederam não tinham nada disto, não regras de cálculo, também faziam contas. E nós não podemos deixar de esquecer essa nossa capacidade, temos que ser capazes, quando não temos ferramentas e mesmo usando as mais sofisticadas, que façam exatamente o cálculo perfeito que nós precisamos, temos que saber calcular com o rigor que é possível, porque estamos na prática, temos que criar um projeto para a semana ou daqui a um mês, não podemos fazer uma tese de outro tempo sobre isto, não é? Mas felizmente temos os nossos investigadores que têm esse trabalho que nos vai facilitar a nós os que estamos na prática a aplicar. Atenção que estes inputs são extremamente complexos, são centenas, milhares de números que têm que se introduzir e é fácil em haver erro. Portanto, tem que ser tudo exaustivamente verificado e todos os inputs exaustivamente verificados, repetidas as simulações, duvidar dos resultados, analisar, até termos confiança que o resultado está correto. O princípio que eu digo sempre é assumir que a simulação está errada, até prova em contrário. Este aspecto já foi falado antes, porque eu não vou perder tempo com este slide. Agora, como é que podemos implementar o Remote Control Ventilation no cabalidade primário nas vias? Há uma solução muito simples, que é simplesmente ter detectores de ocupação, que até podem ser utilizados também para a iluminação. E se o gabinete está desocupado, simplesmente é reduzido o caudal de ar primário e, portanto, nem é nesse caso necessário termos uma unidade de indução especial preparada para blindar variável, porque, estando o gabinete desocupado, não há ninguém para sofrer com o desconforto da distribuição do ar e, portanto, não há problema se tivermos uma má distribuição do ar com o gabinete desocupado. Portanto, é uma solução simples e de baixo custo. É evidente que não tira o potencial máximo da variação de caudal em função das necessidades e nunca será aplicável ao open space, não é? Porque é a tendência agora para todos os escritórios a estarem maioritariamente em open space e, portanto, no open space há sempre alguém, portanto, há sempre proteção da ocupação e se não tivermos realmente uma variação em função do CO2, vamos ter sempre um caudal constante e não vamos variar em função da ocupação. Portanto, recomendo-se a aplicação de sensores de CO2 no ar ambiente e a modulação do ar primário em função da ocupação e, portanto, do teor de CO2 no ar ambiente. E aí vai haver um loop de controle de CO2 e um loop de controle da temperatura ambiente e estas coisas têm que estar bem especificadas no projeto e bem executadas pela empresa de legislação. Neste caso específico não é uma coisa específica dos sistemas de indução, é dos sistemas de ar-condicionado.
Quando fazemos a análise dos vários sistemas das alternativas, normalmente tem que se fazer sempre uma análise do custo do ciclo de vida, ou total cost of ownership, e aí entram os custos de capital e os custos de exploração. Uma sigla que já todos conhecemos é o CAPEX, da língua inglesa, Capital Expenditures, do qual fazem parte os custos de instalação, e aí tem que se comparar os vários sistemas alternativos. Os custos de substituição também são considerados, de um ponto de vista contabilístico e fiscal, como capital, custos de capital, e é importante perceber que, enquanto um Vancouver pode ter um tempo de vida de 20 anos, conservativisticamente, uma unidade de indução, no mínimo, dura 20 anos. Aquilo não tem peças móveis, não há nada ali para avaliar. Eu tenho casos de clientes que têm unidades de indução há 50 anos que isto é lá em Lisboa, a funcionar. Sem avarias. Claro que as unidades de há 50 anos eram muito diferentes das atuais e têm um desempenho, especialmente do ponto de vista acústico, miserável. Não é? Mas funcionam. Eu tenho edifícios que estão há 50 anos, não fui eu que os projetei, claro, mas que conheço de clientes meus com unidades de indução a funcionar há 50 anos. Portanto, 20 anos é até um período de vida conservativo. Há outros custos que não estão diretamente relacionados com o sistema da AVAC, mas que também afetam os custos de capital. Por exemplo, se compararmos com o VAV, vamos ter menor pé direito, e, portanto, num edifício de grande altura, até podemos ganhar um piso, por exemplo. Vamos ter menores áreas técnicas, podemos não precisar de tetos falsos se tivermos um sistema exposto. Podemos ter as vigas multi-service. Portanto, em relação a CAPEX, era isto que queria referir, para que é necessário ter em consideração quando se vê esta análise. Em relação a custos de exploração, o OPEX, Operating Expenditures, temos energia e manutenção. Como já falámos muito de energia, já falámos o suficiente de energia, vamos focar agora na manutenção. Porque é que temos poucos custos de manutenção? Porque não temos nem motores, nem ventiladores ao nível dos pisos, dos pisos ocupados, não temos filtros, temos serpentinas secas, não temos tabuleiros de condensados, nem redes de condensados, e todos os equipamentos que requerem manutenção estão em áreas técnicas facilmente acessíveis. Portanto, isto é uma vantagem enorme. E é muitas vezes decisiva para os clientes optarem por sistemas de indução. O facto de não ser preciso ir fazer manutenção aos pisos, que estão normalmente muito densamente ocupados, e isto é uma enorme vantagem para a exploração de pisos. O que é preciso fazer de manutenção? Como já falámos antes, limpar a serpentina periodicamente, e pode ser entre 3 a 3, 5 a 5 anos, tipicamente, e é usado apenas um aspirador normal, não é preciso escadote nem desmontar tetos, tira-se a parte frontal e com o aspirador chega-se lá. E depois é preciso verificar o controle anualmente, como se faz em qualquer sistema de ar-condicionado. Falando de sustentabilidade, e estamos mesmo a terminar, há alguns aspectos que marcam pontos nos sistemas de certificação da sustentabilidade, nomeadamente a eficiência energética, pelas razões que já vimos, também a redução de custos de manutenção, mas aqui, essencialmente, a redução do consumo de materiais, por exemplo, não há filtros para substituir constantemente nas unidades terminais, não é? Se tivermos um edifício com 400 ventiloconvectores, a quantidade de material que é utilizado no tempo de vida em estação, só em filtros é brutal. Aqui não temos nada disso, temos zero. Por outro lado, também temos menos materiais na produção dos equipamentos, porque o tempo de vida é maior, portanto, os recursos energéticos e de materiais utilizados para produzir as unidades de indução vão ficar aplicados durante 20 anos ou mais. E, portanto, aí também há um benefício na redução da utilização de materiais. Também temos um excelente nível de conforto, isso é indiscutível, quem tem experiência de condução deste tipo de sistemas, e portanto, o último ponto eu já. Concretamente, no sistema livre, que é pouco usado em Portugal, há aqui estas três, quatro categorias,
onde se marca pontos de créditos, porque o sistema Lidl é um sistema de pontos que vai pontuando em função de determinadas funcionalidades do sistema. E há é da agenda ambiente, o EQ é o Environmental Quality, e portanto nestes quatro critérios marca-se pontos utilizando o sistema. Na renovação há algumas vantagens em aplicar os sistemas de indução, algumas que são comuns a outro tipo de sistemas, como DRF ou os, mas o facto de não precisar de recondensados pode ser uma coisa muito relevante numa renovação. Pode ser difícil implementar redes de condensados com as correspondentes que são necessárias, as promadas, etc. E aqui não é preciso. Isto é uma simplificação muito grande neste aspecto. E atenção, porque quando nos esquecemos das redes de condensados bem dimensionadas, vamos ter chatices muito desagradáveis na exploração do edifício. Isso acontece com muito mais frequência do que se calhar há alguns pontos. Este slide eu já referi, que há edifícios em operação há 40 anos com sistemas de indução. E finalmente, este é mesmo o último slide, há um mito que diz que os sistemas de indução não se adaptam a climas úmidos. Nós estamos aqui em Portugal e infelizmente não temos muito este problema, que não vivemos num clima úmido. Infelizmente, porque nós, eu gostava muito que as nossas empresas de engenharia pudessem trabalhar para o mundo inteiro, para Singapura, para Macau. Mas muita gente trabalha para Angola, que é, lá é um clima quente e úmido, pronto, já faz sentido. Os sistemas de indução podem ser aplicados a climas úmidos, porque a unidade de indução, se o ar primário for tratado corretamente, a unidade de indução não sabe se está em Luanda ou em Estocolmo. Quem sabe se está em Luanda ou em Estocolmo é a unidade de ar primário. Essa sim, sabe e sabe a sério, porque se estiver em Luanda vai gastar 4 vezes mais energia, especialmente para desumidificar. Nesses climas muito úmidos, a energia gasta em desumidificação é brutal, comparada com, é maior que a energia gasta em arrefecimento sensível. Mas quem vai sofrer com isso é a unidade de ar primário. Mas sofre qualquer tipo de sistema de ar-condicionado que esteja num clima úmido, tem que desumidificar brutalmente. Não é só o sistema de indução. O sistema de indução desumidifica de uma forma controlada, os outros de uma forma descontrolada. Mas isso é uma característica do clima. A unidade de ar primário tem que estar bem concebida e dimensionada para as condições do ar exterior. O sistema de indução, propriamente de os equipamentos de indução, estão dentro do edifício. O edifício, não, dentro do edifício, eles não são pensados pelo ar exterior. E pronto, era só isto que eu queria dizer. E eu não sei, eu sei que excedi o tempo. Eu não tinha dito isso ao Luís antes, mas eu já sabia que excedemos os 40 minutos. Vamos ver então, Luís, eu ia perguntar como é que funciona agora a questão das perguntas. Muito obrigado, Carlos Lisboa. Na verdade, já comuniquei, mas aqui no chat, mas vou dizê-lo agora oralmente. Nós já vamos com uma hora e meia de webinar. Julgo que o tempo foi bem aproveitado, mas se calhar vamos terminar esta parte fazendo um pequeno inquérito aos nossos participantes. Julgo que o estão a ver. Carlos Lisboa, podes parar o teu compartilhamento de tela, por favor? E estou a sugerir que enquanto as pessoas respondem a este pequeno inquérito, algumas pessoas já estão a responder, vou dizendo que, para abreviarmos este webinar, que qualquer questão que tenham relacionado com os sistemas de indução, sugiro que enviem um e-mail para secretaria@efriar.pt e depois essas questões serão reencaminhadas para o Engenheiro Carlos Lisboa para ser dada uma resposta personalizada sobre a questão que tiver. O inquérito que está a decorrer tem uma primeira pergunta: se este webinar permitiu aprofundar os seus conhecimentos sobre os sistemas de indução,
Eu tenho aqui apenas duas possibilidades de resposta, sim e não, é um bocadinho redutor. Segunda pergunta, se entende como útil que este tema seja aprofundado em webinars futuros, este foi apenas a parte 1, mas portanto gostaria de ter o vosso feedback sobre a continuidade do tema. E por outro lado, uma avaliação genérica em termos da difusão, da organização, das condições de participação, o áudio, o vídeo ou o que quer que seja. Vou dar mais um bocadinho de tempo que as pessoas respondam e, entretanto, vou dar voz aqui ao engenheiro Álvaro Ramalho, que vou pedir que faça aqui uma conclusão e um encerramento, diria, do nosso primeiro webinar. Portanto, vou ativar o som. Ao ativar o som, ativo o som a muita gente. Ah, Pedro, eu também consigo, estou mas tu vais me apresentar. Um momento só. Quando ativei o som, ficou uma cacofonia. E eu agora ativei o som do presidente da Comissão Técnica da EBA, engenheiro Álvaro Ramalho. Boa tarde a todos, espero que tenham assistido em boas condições. Eu, por acaso, respondi ao questionário e houve alturas que o Carlos Lisboa tinha a voz distorcida. Foi a única coisa que eu apontei. A apresentação dele foi ótima, na sequência de coisas boas que nos têm transmitido nestas tardes técnicas. E aquilo que eu queria dizer era agradecer mais uma vez ao Carlos Lisboa e que estamos a preparar outras intervenções. Não vamos dizer quais temos que decidir ainda, o convite vamos fazer às pessoas, e esperamos que estas palestras vão ao encontro de todos os associados e que seja uma maneira de mantermos ativa todas as nossas sinergias positivas dos nossos conhecimentos no ar-condicionado e o que eu digo mais é até à próxima reunião, se não for antes. Obrigado, Carlos Lisboa. Muito obrigado a todos.